em uma era tão evoluída, às vezes eu me surpreendo muito em ver como muitas pessoas estão se deixando ser conduzidas por métodos que vêm sendo utilizados por Satanás desde o Éden. Sabe, tem uma frase de um filósofo, embora eu não estude filosofia, mas que eu concordo, que é a seguinte: plante a sua ideia na mente de uma pessoa e ele será seu escravo. E é muito interessante perceber que isso tem acontecido hoje. Vivemos em um período em que a informação é muito acessível. Eu posso pegar o meu telefone e ligar ou mandar um WhatsApp e rapidamente esclarecer alguma coisa. E muitas vezes nós fazemos isso para algumas coisas, mas interessante que para outras coisas nós não fazemos. Acabamos por ficar com uma informação de YouTube ou de Facebook ou qualquer outra que seja, mas não buscamos sanar realmente a dúvida quanto a determinada situação. Existe um mal que está sendo propagado hoje e que sempre foi propagado, que é incitar o ódio das pessoas contra outras pessoas. Isso tem acontecido muito mesmo, especialmente quando quem fala é uma pessoa importante, uma pessoa influente, uma pessoa de renome. Tudo que aquela pessoa fala se torna lei. E isso é muito triste, sabem por quê? Porque Satanás tem usado muitas pessoas para incitar o ódio de umas contra as outras. Eu já escutei mais de uma pessoa importante falando desse jeito: ó, você quer descobrir quem é santinho, quem é perfeccionista? É só se ele for vegetariano, porque para ele ser santinho é ser vegetariano. E falou nessas palavras, né, com um tom de ironia e sarcasmo. Isso é muito triste. Então, quando talvez uma pessoa que ainda não é vegetariano vê um vegetariano, já vai existir o que contra ele? Já vai existir ódio. Porque, é vegetariano, é dissidente. Vive no campo, é dissidente. Usa uma roupa modesta, é dissidente. E desta maneira tem sido disseminado o ódio de uns contra os outros. E o interessante é que muitas pessoas que deveriam estar promovendo a santificação do povo está incitando o povo ao ódio. Quando nós olhamos para Atos capítulo 19, nós vamos ver esse mesmo episódio acontecer. Paulo chegou estabelecendo o estandarte da luz em Éfeso, acabou com o comércio daquele lugar. Demétrio, que era o ourives, né, naquela região, juntamente com os seus confederados, a partir do verso 23 do capítulo 19, tinha uma renda muito grande com a venda de artefatos. Né, ele se valia e tinha muito recurso com a prática da simonia. Então, meus irmãos, Paulo estabeleceu o estandarte da verdade naquele lugar. E o que aconteceu com o comércio de Demétrio e dos seus confederados? Começou a declinar, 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 declinar. E eles teriam que fazer alguma coisa. Eles teriam que impedir o trabalho de Paulo e neutralizar a sua influência, para que o seu negócio não viesse a fracassar completamente. E qual foi o recurso que Demétrio usou? Este Demétrio era um homem inteligente. Ele começou a incitar o ódio das populaças contra Paulo e os seus amigos. Interessante que no capítulo 19 de Atos diz que ele começou a falar contra esses homens e toda a população da cidade de Éfeso. Por 2 horas começaram a gritar contra Paulo. E o verso 32 diz assim: uns, pois, gritavam de um modo, outros, pois, gritavam de outro modo, porque a assembleia estava em confusão. E a maior parte deles nem sabia porque tinham se ajuntado. Viram as pessoas gritando, se agitando contra Paulo e foram envoltas naquela frenética influência terrível e acabaram por estar ali contra Paulo, inocente, sem ao menos saber por que ali estavam. Isso se chama incitar o ódio contra outros. Isso tem acontecido muito, meus irmãos. Eu fico muito triste quando eu vejo uma pessoa que deveria estar preocupada em promover a santificação do povo, fica criando ódio no coração das pessoas. Eu me lembro uma vez que, eu não vou mencionar o nome dessa pessoa, porque é uma pessoa pública, ela foi pregar em uma igreja,
E quando uma das pessoas da membresia reconheceu ele, ficou assim com um estado de espírito muito, muito agitado, porque ele tinha ódio daquela pessoa, não que ele a conhecesse, mas pelo que ele já tinha ouvido falar. E aí, na saída, ele deu um empurrão nesta pessoa. E eu acredito que se não fosse eles segurarem essa pessoa ali, ele teria agredido esse pregador. E eu vi isso acontecer mais de uma vez. Em São Paulo, por exemplo, teve um caso de um irmão também que foi identificado como este perfeccionista e ele foi lançado para fora da igreja. Até ralou o joelho, a hora que ele bateu o joelho no chão. Então, isso se chama incitar o ódio de uns contra os outros. E quem tem se lançado a fazer esta obra, seja quem for, vai ter uma grande conta a acertar com o nosso Deus. Meu querido amigo, minha querida amiga, meu querido pastor, meu querido líder de igreja. Neste momento eu gostaria de falar com muita humildade e também com muita sinceridade com vocês e todos aqueles que conhecem não só o nosso trabalho, mas os diferentes trabalhos que acontecem. E não falo somente para aqueles que estão mais trabalhando dentro da obra denominacional, mas também aqueles que têm ministérios de sustento próprio. Não permitamos que Satanás nos use como instrumentos. Não permitamos que Satanás nos use para, de nenhuma maneira, incitar ninguém a ter ódio um contra o outro. Esta não é a nossa obra. Tudo bem que a verdade e a paz muitas vezes é dividida pela espada, porque Jesus veio trazer a espada. Em Cristo temos paz, mas no mundo aflição. Mas nós precisamos pedir muita sabedoria a Deus para que a nossa maneira de trabalhar não promova mais ódio do que amor de um para com os outros. Então, se você ainda não conhece bem um trabalho, nunca tome uma posição sem antes conhecer melhor. Porque eu fico triste que eu vejo tantas informações erradas sendo transmitidas, informações que talvez se tiraria no nosso site, por exemplo. Olha um exemplo, somos acusados de ser antitrinitarianos, sendo que no nosso site tem ali o que nós cremos e ali estamos dizendo que somos trinitarianos. Então, vale a pena nós procurarmos eliminar as dúvidas e buscar a informação em primeira mão. Não aceite que outros manipulem os seus sentimentos contra ninguém. Então nós não devemos permitir que o inimigo domine a nossa mente. Nós, na verdade, não devemos falar mais do que pensamos. E quando falarmos, as nossas palavras precisam ser melhores do que o nosso silêncio. Então, se eu não tenho conhecimento suficiente acerca de alguma obra sendo desenvolvida, vamos aplicar o conselho de Gamaliel. Se esta obra for de Deus, ela avança. Se não, ela vai cair. Se nós não avançarmos nessa direção, infelizmente, por mais sincero e bem intencionado que eu seja, talvez eu vou estar simplesmente sendo um instrumento na mão de Satanás. E eu não gostaria que isso acontecesse com os meus queridos irmãos. Por isso que eu deixo aqui o meu apelo para vocês. Vamos meditar nas Escrituras e aplicar os conselhos ali contidos em nossa vida, para que nós venhamos a, de fato, fazer justiça ao invés de fazermos injustiça. Afinal, o nosso Deus não é um Deus de injustiça, é um Deus de justiça. E Ele espera que assim procedamos.